Sentiram esta intro? Grande Vítor. Vítor Cardoso, senhoras e senhores, muito obrigado, Vítor, por teres enviado este vídeo. Tu estás com um som, tu estás a soar mais a Marcos Miller do que o próprio Marcos Miller, meu. Incrível, mano. Olha, muito obrigado por teres enviado este vídeo e obrigado por seguires o Diários do Baixo. Malta, já sabem, sigam o Vítor e se quiserem fazer um vosso featuring aqui nestes vídeos, mandem-me também os vossos vídeos. Eu estava a pensar, estava a ver o vídeo do Vítor e estava a pensar que, se vocês quiserem, não precisam tocar um groove do Diários do Baixo. Eu acho que é giro mostrar-vos a tocar e até é giro mostrar as vossas ideias. Portanto, se vocês quiserem, gravem um groove vosso. Eu só acho que era fixe mantermos a cena original, ou seja, se mandarem um groove vosso, que seja mesmo vosso, inventem um groove e mandem aí que eu partilho aqui. Eu sei que também faço muitas vezes covers, mas acho que aqui para as intros do Diários do Baixo era fixe a gente ser criativos e fazer ideias nossas. Dito isto, bem-vindos a mais um Diário do Baixo, episódio número 26, se não estou em erro. Hoje eu tenho várias coisas para vos dizer. Uma delas é mencionar outra pessoa que também segue aqui o canal, que é o Ivan Habib, que tem um canal no YouTube chamado Vitrola do Ivan, e foi muito querido e convidou-me para participar no programa dele, e eu queria falar dele para partilhar também, para que vocês ficassem a conhecer, porque o Ivan é um amigo do Brasil e faz este programa também para mostrar talentos e para fazer entrevistas a artistas, e portanto é um trabalho muito nobre e que nós agradecemos todos, eu em particular que fui convidado a semana passada. Obrigado, Ivan. Vou deixar o link na descrição para vocês seguirem, ouvirem a minha entrevista e seguirem o canal do Ivan. Um abraço para ti. E depois, notícias que eu tenho para vos dar, coisas muito interessantes do mundo, como esta. Eu estou aqui muito indeciso porque chegaram as minhas Slinky Flat Wound, que são as cordas que eu uso normalmente. Eu não sei se vocês sabem a história das minhas cordas, mas eu usava estas cordas, parti uma corda Mi e quis experimentar outras e mandei vir umas Thomas Stick, só que enganei-me, e mandei vir Short Scale. E as Thomas Stick, portanto, substituí só o Mi, que foi a corda que eu tinha partido. E gostei tanto do som, apesar de ser Short Scale, que agora estou indeciso entre as Thomas Stick e as Ernie Ball. Mas eu acho que estou mais inclinado para as Thomas Stick. A Thomann enviou-me estas cordas, eles foram muito queridos, porque assim que eu montei a corda partiu-se este jogo. E assim que eu disse isto à Thomann, eles foram impecáveis. Aliás, a Thomann, uma loja incrível. Vejam os links na descrição para mandar vir coisas de lá. Inclusive está o link na descrição para estas cordas e para as Thomas Stick. Eles rapidamente resolveram o assunto e disseram: não te preocupes, a gente manda-te um jogo de cordas, que pronto, que não é normal acontecer logo à partida partir-se uma corda, e cá vieram as cordas, e agora estou muito indeciso, não sei se as substituo ou não. São os dilemas da minha vida. Que baixista é que eu vou mencionar hoje neste episódio? Vou fazer uma coisa que é a chamada promoção, autopromoção desenvergonhada, a desenvergonhada autopromoção. Vou falar de mim. Porquê? Porque hoje é um dia muito importante e foi reeditado, remisturado e remasterizado o disco À Festa na Moradia, do B Fachada, no qual, que foi gravado em 2010 e no qual eu toco contrabaixo. E este disco é engraçado porque foi um disco que foi gravado com muita distorção, muita saturação nos instrumentos, nos amplificadores, e ganhou assim um vibe meio folk rock na altura, que tornava pouco perceptível muitos dos elementos que lá estavam, e então aquilo era uma massa sonora que era a estética que o Fachada quis na altura e que ficou no disco. Mas ele agora quis voltar a pôr, o Fachada está a reeditar os seus, está a colocar os seus discos todos no Spotify e nas distribuidoras digitais, porque antes só se podia ouvir no Bandcamp dele, e então ele está a fazer algumas remasterizações, inclusive a deste disco, que eu recomendo a todos que ouçam, porque eu até tive direito nas gravações a um solo de contrabaixo na canção Quem Quer Casar com o B Fachada. Estou muito contente com isto, estou muito feliz, eu adoro o Fachada, e ter tocado com ele nessa altura e ter gravado estes discos, pá, é um privilégio e é um marco de vida que eu vou para sempre guardar comigo, e vou sempre lembrar-me com muito carinho e ouvir estas canções e ficar muito feliz. Portanto, ouçam este disco. Sou eu a tocar, espero não vos desiludir.
E pronto, e para a despedida deixo-vos como sempre com um groovezinho de baixo que eu espero que curtam também. Mandem-me os vossos vídeos, um grande abraço e até ao próximo Diários do Baixo. Thank you.